Oi, gente, Júlio Marinho falando. Bom, eu prometi que ia mantê-los informados sobre o andamento, né, da regularização da minha obra, que foi o motivo pelo qual eu fiz aquela vaquinha, que ainda está rodando. Eu não consegui nem metade ainda, gente. Então, assim, quem não contribuiu ainda, que puder contribuir, por favor, contribua. Quem não puder contribuir, pelo menos divulgue, né, compartilhe lá. Eu fiz essa campanha em todas as minhas redes. Então, eu estou reforçando aqui. E também para dizer o seguinte: hoje a arquiteta veio aqui, já fez as medições, né, para ela fazer a planta. Hoje ou amanhã, no máximo, ela me manda os boletos para o pagamento das primeiras taxas, né? E assim que eu fizer o pagamento das taxas, eu vou printar os comprovantes e vou mostrar aqui para vocês nas outras redes também, né, em todas as redes. Até porque, deixa eu explicar uma coisa para vocês, uma coisa meio chata que aconteceu. Lá no Facebook, lá na, no, no post da campanha do Facebook, uma pessoa comentou dizendo que o CREA não podia me multar, que a prefeitura não podia me multar, portanto, a vaquinha era desnecessária. Bom, o que eu queria dizer para vocês é o seguinte: antes, né, de fazer a vaquinha, antes disso tudo, eu me consultei aqui nas redes sociais com quatro arquitetos, dois engenheiros, e todos eles foram unânimes em dizer que realmente esse era o procedimento certo, né? Porque eu já tinha feito o contato com a arquiteta aqui, ela já tinha me passado o que eu precisava e eu tirei dúvida, essas dúvidas, né, com eles. Bom, e todos me disseram a mesma coisa, que realmente esse era o caminho, que realmente esse era o procedimento. Né? Além disso, ainda teve um outro engenheiro aqui perto que eu fiquei negociando com os dois, né? E eu preferi deixar com essa arquiteta porque ela tinha mais tempo e eu tenho um tempo muito curto, como eu expliquei para vocês, né? Para fazer todo esse processo, o menino só poderia começar na semana que vem e eu já ia perder 2 dias. Então eu fechei com essa menina por conta disso, até porque ela sabe exatamente todos os trâmites. Quer dizer, os trâmites são os mesmos, mas ela já conhece, inclusive, a fiscal que entregou o ofício e que ia me multar, né? Então, assim, ela já fez esse mesmo procedimento com outro morador aqui do condomínio, então ela já está sabendo exatamente o que tem que ser feito, né? Mais ou menos quantas são as taxas, porque veja bem, eu fiz um valor estimado, né, da vaquinha, porque a gente não sabe exatamente de quanto será, de quanto. Algumas taxas têm um valor fixo, mas nem todas, né? Então a gente fez essa estimativa, ela tirou ali meio que pelo outro morador que já tinha feito também. Então, assim, o procedimento é esse mesmo, e eu fico muito impressionado, né? Como que as pessoas perdem seu tempo para falar uma coisa dessa, né? A pessoa não entende absolutamente nada do que está falando, mas quer palpitar. Então, assim, se a vontade de dar palpite for muito grande, né? Se for muito, muito, muito grande, palpite outra coisa menos séria, porque isso aqui é sério, né? É um procedimento sério e vejam. Eu jamais iria inventar uma bobagem dessa, porque se eu realmente fosse inventar uma história para simplesmente ganhar dinheiro, eu não ia pedir 10 mil reais, gente. Né? Eu ia pedir no mínimo 100. Né? Então, assim, eu não sei nem se esses 10 mil reais irão cobrir todos os gastos, né? Porque eu só fiz assim uma estimativa das taxas que eu tenho que pagar. Dessa outra taxa aqui, que é o ISS, que é a mais cara, que eu ainda não sei quanto que vai ser, né? Só depois que eu der entrada em tudo que eu vou saber. E o pagamento da menina, porque vejam, ela não vai trabalhar de graça para mim, né? Ela tem o preço dela e ela tá certa, ela estudou muito para isso, né? A assinaturazinha dela tem valor, né? Ela não tá brincando. Eu também não tô brincando. Eu tenho 55 anos de idade. Eu não tenho mais idade para esse tipo de brincadeira, né? E eu tenho um profissional envolvido aqui. Isso tudo vai ser mostrado para vocês, tá? Todas as cobranças, eu vou printar tudo e vou mostrar para todo mundo ver, né? Que eu não tô brincando, que isso não é uma brincadeira, né?
Então, assim, está com muita vontade de dar uma opinião e não sabe o que vai dizer, não diga nada. Ou então, opine sobre, sei lá, uma receita que viu, né? Sobre qualquer coisa, menos sobre coisas sérias. Tá bom? Então, assim que eu tiver, né, com esses comprovantes na mão, se chegar hoje, eu já pago hoje mesmo, já printo os comprovantes, mostro para vocês amanhã. Se chegar amanhã, a mesma coisa. Tá bom, gente? E reforçando, continuem me ajudando, seja doando qualquer quantia, gente. Eu sei que na vaquinha tem um valor mínimo, eu não sabia disso, só fui saber depois que fiz. Mas pelo Pix as pessoas podem doar a quantia que quiserem, né? Ali não tem mínimo e assim às vezes a pessoa não pode, só pode, sei lá, um pouquinho. Então esse pouquinho já serve, porque de pouquinho em pouquinho eu consigo, né, juntar o suficiente. Então assim, continuem doando, continuem divulgando, sabe, aquele grupozinho, sei lá, de bastante gente que vocês conhecem no WhatsApp, põe lá, não sei. Nas redes, põe tudo quanto for lugar. Se conhecer aquele famosinho de uma rede social, já pede para compartilhar também. Tá bom, gente? Bom, amanhã eu volto para dar mais informações para vocês. Muito obrigado e até amanhã.